Honrar é abençoar, é ofertar, é comprar presente para a mãe, comprar presente para o pai. Honrar é sair de vez em quando e levar um mimo para o seu pai, para a sua mãe. Pais, não aborreçam e não provoquem a ira dos vossos filhos. Ensine os seus filhos a amar sobre todas as coisas. Crie os seus filhos para a vida e gere neles vontade de terem uma vida espiritual com Deus. Você é o primeiro evangelista do seu filho. Você é o primeiro a evangelizar o seu filho. Eu sou feliz demais em relação à minha família, porque os meus filhos aceitaram Jesus em um dia, um de cada vez, claro, mas eu tive o prazer de ver os meus filhos levantando a mãozinha para Jesus em um culto onde eu ministrava para crianças. Você já conversou com o seu filho sobre Deus? Você já ensinou o seu filho a amar a Deus sobre todas as coisas? Olha para mim, que eu vou encerrar dizendo algo para você. Quando nós ajudamos os nossos filhos a terem experiências com o Espírito Santo, ainda que você não possa acompanhar todos os dias a vida dele, ele não vai esquecer dos seus ensinamentos. Você tem uma missão: orar, libertar, lutar, restaurar. É necessário que o seu filho sinta sede da presença do Senhor. Meu filho agora está buscando o batismo com o Espírito Santo e existem vários conflitos na mente dele. E é muito engraçado um adolescente falando sobre isso. Gente, é muito engraçado. Porque eles acham que é só você ouvir e sair falando lalalá, lelelé, lilili. É a mente deles. E ele fica questionando, ele fica falando, ele fica perguntando. E eu falo para ele: filho, tem que orar, busque. Jesus vai te batizar. Mãe, eu quero, eu desejo, eu preciso. A alegria de um pai, de uma mãe, com tudo que a gente passa por amor ao ministério. Ouvi um filho dizendo: mãe, eu quero Deus sobre todas as coisas. Seu filho vai te procurar para que você seja referência de Deus na vida dele. E quando tudo, para ele parecer que vai desabar, ele vai saber em quem ele pode confiar. Esses dias um deles fez uma homenagem para mim no Facebook. E aí ele escreveu assim, um ala se escreveu: mãe, você é uma mulher de Deus. Mãe, eu sei que você sempre vai orar por mim. E ele colocou várias coisas lá, lindas, que eu fiquei chorando, claro, né? Mãe deságua, né? Olha só, eu viajo o Brasil todo. É fácil pessoas que não dormem, não acordam e não convivem comigo falar que eu sou uma mulher de Deus. O difícil mesmo é aquele que dorme comigo, que acorda comigo, que me vê nos piores momentos da minha vida, do meu dia, olhar para mim e dizer: você é uma mulher de Deus. Salve a tua casa. Salve tua casa. Por favor, salve primeiro a tua casa. Por favor, salve primeiro o teu filho. Salve primeiro a tua filha. O homossexualismo não vai levá-la, em nome de Jesus, não vai. Ah, tem endereço certo isso daqui.
Você já percebeu que tem algo estranho no comportamento? É. Deixa eu te falar uma coisa. Salmo 91 na cabeça dela todos os dias, dormindo, todos os dias. Vai lá, vai lá. Vai lá, pega o Salmo 91, coloca e vai orando na cabeça dela. Deus vai invadir a mente dela. O pastor já começou aqui dizendo: o Senhor vai proteger a mente dela e ela será blindada. O mal do século não vai roubar a tua família. E o fogo, que já foi louvado aqui, será sempre aquecedor do seu lar. Lar significa lareira. E lareira precisa estar sempre aquecida. Sempre aquecida. Eu posso fazer um louvor com a equipe de louvor, pastor? Fazer um louvor não, né? Pedir para eles cantarem, porque eu não canto mais nada. Tia Débora, vem aqui me ajudar um pouquinho. O Wendel ainda era um pequeno de 5, 6 anos, mais ou menos. O Wendel é o mais velho. Aí ele falou: mãe, eu quero um videogame. E eu não podia dar um videogame para ele. Mãe, eu quero um videogame bom. E eu não tinha como dar para ele. Aí eu falei para ele assim: mamãe não pode te dar, mas se você orar, Deus pode te dar. Valores. Se você orar, Deus pode fazer por você. Falei. Passou. Esqueci o que eu falei. Mas ele não esqueceu o que ele ouviu. O que sai da boca de um pai, de uma mãe, transmite vida ou morte. Se você abençoa, a bênção será. Se você declara vitória, vitória ele terá. Se você declara milagre, milagre ele terá. Se você declara cuidado de Deus ele terá. Nunca diga, não tem mais jeito. Nunca diga, eu lavo as minhas mãos. Nunca diga, já entreguei para Deus e não quero mais saber. Nunca diga, não vai dar em nada. Esse daí puxou não sei quem, puxou o outro, puxou alguém lá da família, não sei de onde. Nunca diga isso. Nunca diga para o teu filho, você não presta. Nunca diga para o teu filho, você é um vagabundo. Nunca diga para o teu filho, você não vai conseguir. Nunca diga para o teu filho algo negativo. Mas abra a tua boca de profeta e diga: você é bênção, você é profeta. Você vai conquistar, você vai vencer. Você vai ser um grande pregador, um grande missionário. Você vai ser um pastor. Hoje em dia os pais não desejam muito isso mais para o filho. Mas eu desejo ver os meus filhos todos na presença do Senhor. E se o Senhor escolheu para pastorear, eu estarei lá na minha intercessão, na minha oração. Eu sou a mãe que ora. Eu sou aquela que tem que estar na retaguarda. Abra a tua boca e declare bênção o tempo todo. Se precisar arrumar a casa, arrume. Se precisar consertar algumas coisas lá dentro, conserte. Mas não perca o seu filho dentro do quarto. Não perca o seu filho para a internet. Em nome de Jesus, se posicione. Em nome de Jesus, se posicione. Em nome de Jesus, guerrei pela tua casa. Em nome de Jesus, lute. Ei, faz alguma coisa, mas declare vitória sobre o teu lar. Vitória, vitória, vitória. Se tiver que cantar louvores todos os dias na pia, cante. Se tiver que andar dirigindo no carro, adorando ao Senhor, faça isso. A gente já está achado como doido mesmo. Nós somos daqueles que fazemos coisas inexplicáveis para alcançar milagre. Faça. Se tiver que orar de manhã, de tarde, de noite, ore. Mulher, volte para o quarto. Volte para o quarto. Volte para o quarto.
Volte lá para aquele cantinho da oração. E quando você estiver de joelho, seu filho continuará de pé, vencendo, alcançando, conquistando. Em nome de Jesus. Jesus está libertando nessa noite cadeias, cadeias sendo quebradas, quebradas, quebradas. Quebradas, quebradas, quebradas. Você não vai perder o seu filho para os vícios das drogas, não vai. Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Você não vai, em nome de Jesus, não vai. Vai haver libertação, restauração. Porque a água que flui é nova. Às vezes parece que está só pingando. Acabou. Não tem mais jeito, estou cansada, estou cansado. Eu faço de tudo, eu acordo cedo, eu trabalho, eu luto, eu compro, eu dou o melhor. Eu não sei mais o que eu faço, aí o Senhor vem jorrando algo novo, água nova, fonte nova, lá direto do trono. Parece que tudo que eu faço não está certo, parece que a minha correção não é ouvida, parece que as minhas palavras não geram efeito nenhum na vida dos meus filhos. Não pare de falar, não pare de ensinar, não pare de corrigir, porque a água não para de jorrar. A água não para de jorrar. Casa que tem água jorrando direto da fonte, ela mergulha na intensidade do poder de Deus. Casa que tem água jorrando direto da fonte. Sabe aonde é o cantinho da oração? Sabe onde é o cantinho do milagre? Sabe o que tem que fazer para se posicionar? E a palavra é: se posicione, você vai vencer. Você vai vencer. Ela é inesgotável. Ela não cessa, ela jorra direto do trono de Deus. O Senhor diz: eu não desisto da tua casa, eu não desisto do que eu te prometi, eu não mudo e eu não falho, eu estou com você em todo o tempo. Eu sou o Deus que te deu essa família, eu sou o Deus que te deu esse marido, eu sou o Deus que te deu essa esposa, eu sou o Deus que te deu esses filhos, e eu sou o Deus abençoador. Beba da minha água e seja abençoado. Beba e seja bendito. Beba e vença. Vença em nome de Jesus. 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 Olha para mim, olha para mim, olha para mim. O seu filho já te viu orando em línguas? O seu filho já te viu orando dentro de casa com as mãos estendidas, abençoando? Você não precisa esconder a presença de Deus para o teu filho. Pelo contrário, você tem que ser intenso mesmo, porque ele vai olhar e vai dizer: eu quero viver isso que a minha mãe, que o meu pai vive. Eu quero viver essa graça, essa graça, essa graça, essa graça. Você vai espalhar isso sobre a vida deles, em nome de Jesus. A pergunta é: eu não vou desistir da minha casa, eu vou me posicionar. Onde estão os que vão se posicionar desse lado aqui? Vai ficando em pé. Mas quando ficar em pé, já vai ficando em pé dando glória. Já vai ficando em pé dizendo: olha, eu tô de pé, hein? Minha casa vai vencer, minha casa vai vencer. Eu tô de pé, meu filho será restaurado. Meu filho será curado, meu filho será curado. Meu filho será curado. Tenho cura. O diagnóstico chegou e não foi bom, mas hoje tem cura, tem cura, tem cura, tem cura. Em nome de Jesus. Alguém desse lado recebeu um diagnóstico péssimo essa semana. Ruim demais. Você olhou e se deparou e parecia que era o fim. Tem água da fonte jorrando para curar.
tem a água da fonte jorrando para curar, em nome de Jesus. Mediante a tua fé, a palavra foi liberada, a cura está neste lugar. Mediante a tua fé, seja curado em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Será que pode repetir aquele louvor do fogo, pastora? Isso, é esse daí mesmo. É esse mesmo, em nome de Jesus. É esse louvor que você vai adorar, em nome de Jesus. Na sua mente agora, talvez você vá pensar e vai lembrar de algo que precisa mudar na tua casa. Que bom que você está fazendo isso. De algo que você tem que consertar lá. Olha a mochila dos seus filhos todas as vezes que eles chegarem de da escola, em casa. É. Mamãe vai ter que olhar a tua mochila. Ela é tua guardiã. Seu pai é um radar. E ele está de olho em você o tempo todo. Porque ele te ama e ele não vai deixar você errar o caminho. Ele não vai deixar você errar o caminho. Quem conhece Deus como pai não se sente órfão. Conhece o amor do Senhor sobre todas as coisas. É uma oração de guerra pela tua casa e pela tua família. Meu coração deseja imensamente que o Senhor visite a sua casa o quanto antes. O quanto antes. Que o Senhor visite a sua família o quanto antes. Que o Senhor te dê respostas o quanto antes. Você já está no lugar da bênção. O último tópico que eu ia dizer aqui, e eu nem preciso me estender nele, porque vocês vão me entender. Sirva ao Senhor em uma igreja que invista nos seus filhos. Se precisar mudar de igreja para a saúde espiritual dos seus filhos, mude. Chega lá e observa se existe investimento nos departamentos, no infantil, no adolescente, no jovem. Essa é a sua missão. Essa é a sua missão. Em nome de Jesus, vamos adorar o Senhor. E enquanto eles adoram, eu quero fazer uma pergunta. Tem alguém aqui nessa noite que não serve a Jesus, que ainda não entregou o seu coração como seu Salvador? Tem algum pai aqui, alguma mãe nessa noite, que ainda não é crente, vamos falar assim, mas você está sendo impactado, não porque sou eu que estou pregando, mas é porque Jesus está aqui. Você ouviu uma palavra e você entendeu que há solução, mas Jesus precisa estar na casa do seu coração e ser o centro da sua casa. Tem alguém aqui? Aleluias. Como que vocês costumam fazer? Posso chamar para frente, pastora? Tem algum pai aqui que quer converter o seu coração a Deus para converter o coração dos seus filhos a Deus? Tem alguma mãe aqui que quer aceitar Jesus como seu Salvador? Tem algum jovem aqui que quer aceitar Jesus como seu Salvador? Levante a sua mão que um obreiro vai te abraçar, vai te buscar. Eles já estão treinados para isso. Tem alguém aqui que quer Jesus na sua vida para viver essa graça? Não está dando mais para ficar como você está. Não está dando. Não está dando mais. Tem algo diferente acontecendo em você e você quer Jesus. Mas você quer de verdade, de verdade, de verdade. Sabe, você quer uma entrega real, real. Você não é crente, você quer entregar o seu coração para Jesus. Para servi-lo, para se converter e conduzir a sua família para o Senhor. Comece por você a lutar pela tua casa. Vem aqui perto de mim, eu quero te abraçar, eu quero te ver. Nós vamos te abraçar, nós vamos adorar o Senhor pela tua vida. Corre pra cá, corre pra cá, corre pra cá. Nada mais te prende no banco. Jesus está aqui te libertando.
Nada mais te segura, nada mais, nada mais. Tem salvação nesse lugar, tem salvação nesse lugar, tem salvação neste lugar. Corre para cá, corre para cá, corre para cá. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Vai orando por eles, vai orando por eles, vai orando por eles. Vai orando, procura por eles. Jesus liberta, Jesus liberta. Jesus restaura, Jesus restaura, Jesus restaura. Jesus transforma, transforma, transforma. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu desejo ardentemente que a sua casa seja uma casa de bênção. Que a sua casa seja uma casa de bênção. O fogo vai pegar dentro da tua casa. Fogo espiritual. Jesus vai batizar o teu filho com o Espírito Santo lá enquanto ele estiver dentro de casa. Você vai fazer cultos em casa e a chama vai arder, vai arder, vai arder, vai arder, vai arder. Tem fogo pra tua casa. Fogo pra tua casa. Vida, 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 vida. Vamos adorar, vamos adorar, vamos adorar. Você pode ser batizado com o Espírito Santo hoje. Você pode ser impactado hoje. Aleluias, aleluias, aleluias. Reina sobre nós com a tua glória, com a tua glória, com a tua glória. Aleluias. Me incendiar. O seu filho deseja o Senhor todos os dias. Vou deixar queimar. Aleluias. Vou deixar queimar. Aleluias. Vou deixar queimar. Aleluias, aleluias, aleluias. Vou deixar queimar. De orar pelos jovens dessa igreja, pelos jovens dessa igreja. Melhor então dizendo, eu vou orar pelos teus filhos. Vocês me permitem, papai e mamãe? Deixa eu abençoar você. Deixa, deixa, deixa. Venham aqui para perto de mim, os jovens, jovens e adolescentes. Na idade dos meus filhos, venham, 16, 19 anos, venham para cá, venham, pode subir, a pastora está dizendo. A pastora está dizendo, pode subir, pode subir. Aí você, papai e mamãe, de onde você está, levanta bem a tua mão, vai. Levanta bem a tua mão, vai. Manda fogo pra cá, manda. Eu trouxe experiências que o Senhor dará pra eles. Eu trouxe o meu coração pra deixar queimar. Vem com o teu.
acende a luz um pouquinho. Eu trouxe a lenha pro altar. Eu trouxe a lenha pro altar. Quando ele passava, Deus falou para mim assim: olha o que passa aí, olha, é um pastor. Eu preciso de uma mãe espiritual para ele aqui agora. Um pai espiritual aqui. É isso mesmo, é nessa intimidade que você vai vencer. É nessa intimidade assim, olha só. A IBG vai conhecer o pastor recentemente. Ninguém muda o chamado de Deus. Ninguém muda. Abençoa a vida dele. Estão todos aqui, é o exército. Levante sua mão para cá. Pode adorar. Aleluias. Tenha medo não, feche os olhos de vocês. Aleluias. Espírito Santo já está queimando, então aumenta mais. Mais fogo. Que os sonhos dele sejam suas permissões e os seus sonhos. Que a mente dele sejam protegidas por ti em todo tempo. Em todo tempo. Abre o bracinho assim. Aleluia. Siga com a mão solta. Em nome de Jesus. Toca neles, Espírito Santo. Em nome de Jesus. Batiza. Em nome de Jesus. Experiência aqui. Em nome de Jesus, abençoamos como pais. Em nome de Jesus. Aleluia. Você não é uma mãe ruim. Mas nós não somos perfeitos e nós falhamos às vezes. Será que o seu filho não precisa de um pedido de perdão? Será que o seu filho não precisa ouvir uma palavra profética hoje? Às vezes no momento de uma correção, você se exaltou, falou o que não devia, e você lembrou disso agora, do que você falou. É o Espírito Santo dizendo: peça perdão. Mas eu sou pai, peça perdão ao teu filho. Mas eu sou mãe, peça perdão ao teu filho. Peça perdão. Porque isso, a falta de perdão, não vai ser impedimento para a bênção do Senhor ser completa na tua casa. Você precisa fazer isso? Pode vir aqui no altar e puxar o teu filho, levá-lo para perto de você e dar um abraço nele. Você precisa fazer isso, liberar uma palavra de bênção, faça isso. Está lembrando de coisas que às vezes você disse, ele ainda era pequeno, mas você nunca retirou. Peça perdão e abençoa o teu filho. Libera uma palavra para ele, palavra de bênção. Palavra de cura, aleluias. Faça isso em nome de Jesus. Você está tentando ser pai todo o tempo, então faça isso.
Em nome de Jesus, libere uma palavra. Uma palavra para a vida dele. Uma palavra de bênção para a vida dele. Em nome de Jesus. Tem mais, tem mais. Pai me adotou. Tem mais, venha. Aleluia, venha, venha, venha. Meu amor. Toda a área da vida dele serão bem sucedidas em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Se o papai e a mamãe chamassem, seu pai te chamar, desça, desça, desça. Eles estão subindo, aleluia. Crente curado é isso. Não sou mais órfão. Crente curado é isso. Não sou mais órfão. Aleluia, aleluia, aleluia. O Pai me adotou. Não sou mais órfão. Olha para mim, filhos, agora. Seu pai, sua mamãe, aqueles que estão aqui, que a mamãe ainda não te achou, o papai ainda não te achou. A unção da cura foi liberada, do perdão foi liberado. Mas eu gostaria que agora ninguém ficasse sozinho aqui em cima. Que estão aqui, que o papai, que a mãe não sumiu. Desculpa falar papai, é hábito de pregar para criança. Desce para procurar o seu pai. Ou os pais, venham aqui para frente, que os seus filhos vão descer para ficarem perto de vocês. Venham aqui. Tem alguém na tua casa aqui? Encontrei. Se não vier, eu vou levar para mim. Assim, sabe? Só deseja te adorar aqui aos meus pés. Pessoas aqui, porque alguns vêm sozinhos.
vizinhos, os pais não estão aqui. Edilene, adote um jovem aqui, por favor. Débora, adote um jovem aqui, por favor, que esteja sozinho. Os obreiros que o pastor direcionar, adote aqui um jovem, por favor. Seja o pai espiritual dele nesse momento. Eu não sei qual é a profissão que você escolheu. Eu não sei o que move o teu coração, mas eu sei que Deus está abençoando a tua vida. Eu sei que ele é grandinho, mas tem alguém da casa dele aqui. Tem alguém da tua família aqui. Pastor vai representar o seu pai, pode ser. Não é difícil pro senhor, né, pastor? Pastor, no alto da cabeça dele. Mão na cabeça significa eu te abençoo. Eu te abençoo. Mão no ombro, pastor. E declare para ele a proteção do Senhor todos os dias. O Senhor te proteja, o Senhor te proteja, o Senhor te proteja. Aleluias, aleluias. Pode ministrar, pastor, pode ministrar. Coloque a mão no alto da cabeça desse jovem que está aí. No alto da cabeça. No alto da cabeça, são irmãs. No alto da cabeça, eu preciso de um papai e de uma mamãe espiritual aqui para essas meninas. Fica aqui. No alto da cabeça. A mão de um pai no alto da cabeça significa eu te abençoo. Abençoado significa eu te libero para viver as promessas do Senhor. Coloca a mão no alto da cabeça e fala: filho, eu te abençoo. Filha, eu te abençoo. Filho, seja bendito. Filho, seja bendito. Seja bendita em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Agora coloque as suas mãos no ombro dos seus filhos. No ombro, no ombro, no ombro. Depois você abraça, vai no ombro. Isso. E fala assim: filho, eu declaro sobre a tua vida a proteção do Senhor. A proteção do Senhor, a proteção. A proteção do Senhor. Em todo tempo, de manhã, de tarde, de noite. Em todo tempo, proteção, proteção, proteção. Proteção, proteção, proteção. Agora, papai e mamãe, você vai tocar no pé do seu filho. É isso aí. Nos pés dele. Vai orando, vai tocando em línguas. É isso mesmo, papai. Vai orando em línguas no pé do seu filho. Toca, toca, toca. Vai orando, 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 vai orando. No pé do seu filho você diz: eu abençoo onde você pisar, onde você chegar. Você tem a minha palavra de bênção. Você tem a minha palavra de bênção. Você tem a minha palavra de bênção. Você tem, você tem. Use a tua boca agora e fala: filho, filha, seja cheio do Espírito Santo. Seja cheio do Espírito Santo. Seja cheio do Espírito Santo. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Deus da minha vida, Deus da minha casa, Deus da minha família. Aqui, Senhor, estão os teus filhos. Aqui tem pai, tem pais, tem mães, tem ovelhas, Senhor, ministrando sobre a sua casa, sobre o seu lar. E eu sei que o Senhor está aqui. Eu sei que o Senhor está aqui. Pai, confirme cada palavra liberada nessa noite. Em nome de Jesus, o meu coração se alegra em ver como
como o Senhor está abençoando neste lugar, em ver o que o Senhor está fazendo, convertendo o coração desses jovens ao Senhor todo o tempo, em todo o tempo. Pai, que esses lares vivam mediante a sua vontade e que jamais falte a sua graça e a sua presença. Senhor, eu te agradeço por tudo, por este lugar, por essa igreja, em nome de Jesus. Deus abençoe a vida dos irmãos. Eu vou entregar o microfone, mas só vou dizer uma coisa para você. Olha para mim, olha para mim. Tira o seu passaporte e pode sonhar com as nações. Pode sonhar com uma terra que não é essa aqui, Brasil, não. Sonhe, sonhe, porque Deus vai te levar. Aleluia. Aplauda o Senhor. E essa unção, querido, ela permaneça na sua casa, na sua família. Satanás luta a todo instante para colocar uma barreira sobre o coração dos pais, dos filhos aos pais. Mas eu creio que nesta noite, mediante tudo que foi liberado, isso foi quebrado. Agora proteja essa comunhão, proteja essa união, proteja esse mover que aconteceu neste lugar. Estenda tuas mãos para o alto. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai, doce, eterna comunhão do Espírito Santo de Deus, seja sobre todas as famílias de Deus, espalhada na face da terra, não só hoje, mas para todos sempre. E todos digam bem alto: amém! Uma salva de palmas. Você está terminado com a glória do Senhor.